morava numa área de risco, né? Um barraco muito pequeno, minha família é grande, 6 pessoas, né? E hoje é uma grande alegria, a gente está conquistando, né, nosso cantinho digno, né? Nossa moradia. Estou muito feliz. E graças a Deus, né? Por esse momento feliz, porque a gente necessitava de um lugar assim, né? E é graças a Deus que nós conseguimos. Obrigado.